Nicole, Nicole, os militares em Planaltina de Goiás, eles interceptaram uma motocicleta com o indivíduo em atitude extremamente suspeita. Ao tentar a aproximação, o indivíduo empreendeu fuga quando notou a presença da equipe. E na altura da quadra 5 do mesmo setor, a equipe realizou a abordagem. E ao realizar a busca pessoal, foi constatado em sua posse porções de maconha e haxixe. Indagado sobre a droga, disse que fazia comercialização e o fornecimento era feito por indivíduo conhecido como Tubarão. Durante entrevistas, eles conseguiram chegar ao fornecedor, ao suposto fornecedor de todas essas drogas. Eles foram até a residência, eles realizaram a abordagem e encontraram maconha, haxixe, entre outros entorpecentes. E ali também, eles abordaram Telcimar de Souza Carvalho, vulgo Tubarão, que era foragido da Justiça do Distrito Federal. Após consulta no sistema, foi constatado um mandado de prisão em aberto pelo crime de tráfico de drogas no Distrito Federal. Ainda foi informado pelo abordado que ele possuía uma pequena plantação de maconha em outro setor. Em posse dessas informações, a equipe fez diligência local e foi constatada essa pequena plantação e foi apreendida. Os militares abordaram também um terceiro indivíduo que seria usuário de substâncias entorpecentes. Os três indivíduos foram conduzidos à delegacia. O delegado de plantão ratificou a prisão de Gabriel da Mota, responsável ali no primeiro momento pela abordagem policial, que estava portando ali as substâncias entorpecentes. O Telcimar de Souza Carvalho, vulgo Tubarão, era foragido da justiça, também foi preso por tráfico de drogas e por ser foragido da justiça. E o terceiro indivíduo foi colocado em liberdade depois de assinar o termo circunstanciado, se comprometendo em comparecer ao judiciário quando foi então intimado. Sendo assim, eles retiraram de circulação essas substâncias entorpecentes e esses indivíduos que agora encontram recolhidos à disposição da justiça.